Zena. E eu sou a Manu. E hoje nós vamos fazer um vídeo de provando todos os pins da loja. Então, eles pediram para poder comprar todos os pins da loja para eles poderem fazer um vídeo. Então, comprei todos os que tinham disponível lá na loja. Então, agora a gente vai ver qual é o melhor, né? Vamos começar por esse aqui, ó. Ice cream. Que é com sorvete. Olha lá, pega uma aí. Calma, filho. Será que tem todos o mesmo gosto? Ou se é diferente? Vou provar o... 10. Limão. Então tem uns gostos diferentes. Mais morango. E outro morango. 10. Então agora prova. Toma, prova o azul. E prova o de limão. Calma, prova o azul. Ué, você não gostou de limão? E prova o de morango. Provar o de limão agora. De limão é muito bom. Zero pro verde, pro azul eu dou 9 e agora pro de morango. 10 pra todos. Tem uma formiga, mãe. Ei, você! Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Agora a gente vai provar isso aqui, ó. Beijos. De beijo. Não sei o que isso aqui é um beijo, mas... Vai, cada um pega o seu aí. Vai. É o seu. Daqui a pouco ela vai ficar sem foto. Nossa, pegar muito boa. Muito bom. 10. As dentaduras. Vamos fazer o experimento. 10. Nossa, essa sim. Agora a gente vai provar o ovo frito. Eu já comi essa, igual uma gelatina. É. Nossa, ovo frito. Pode pegar um pouquinho de água. Gema. Ótima. Bom, né? E fez um chiclete. Cadê? Amei. Muito bom. Tem uma aparência esse muito aqui boa. É mix de uvas. Deixa eu ver. Vamos fazer o experimento aqui. Eu tinha achado na hora que a gente tava comprando. Aqui, ó, cada um prova. Não gostei. Gelo. Mais um. É de água. Pelo menos essa verdinha aqui é ruim. Eu tinha dado 10 pra todas, menos essa. E a rocha, você provou? Oi? Não. Aqui, ó. Não. A rocha tu não comeu, não? Tem que comer. Não. Sim. Sim. Toma aqui a minha. Não, pode comer. Todo mundo tem que comer, parceiro. Tá. Cadê a rocha? Aqui, ó. Nossa, que ruim. Agora, as gelatinas do Minion. Do queijo. Vou de banana. Não. 8,5. Sete. Eu já tô enjoado. Já. Eu também. Agora, Fini Burgers. Não, tá aí. Vamos lá, 1, 2, 3 e já! Pera, mano, pera! Montei! É, mãe. Ai. Ai. Meu Deus, eu já tô aqui enjoado já, eles estão comendo amarradão.
Tá gostoso esse hambúrguer aí? Uhum. Tá ruim? Essa parte do verdinho aí? Tá gostoso de bom, agora tá... Teu porco! E tu, mano? Bom, 9,5. Agora até você vai comer. Passe de tudo. Vamos ver o que é isso aqui. Vai. Ah. Isso aqui eu vou provar, ó. Vou ver se é bom. Nossa, só azedo. Ai, o negócio tá mal na minha garganta. 10. Chega, não quero mais. Só vou querer só e depois eu quero ver. Minhocas cítricas, isso daqui. Minhocas cítricas. Me dá um zinho aí, da Manu. Oi, pega aí. Agora, essa aqui, ó. Bananas. Bananitas. Caraca, como é que vocês gostam tanto de doce assim, cara? Você adora. Você já jogou pro lado? Você comeu? Não. Ela nem comeu. Deixa eu ver. Aqui, ó. Você não comeu nada. Você deu uma mordidinha só. Vai. Olha a mordida que ela deu. Olha isso, Manu. Vitor Hugo é uma formiga, cara. Ele é uma formiga. 10. Agora tem esse aqui, ó. Regalus. Nossa, 10. Regalus. 10 tinha esse, lembra? Oi? A gente só comia esse. Não, 10 eu dou pro Trip. Do Trip. O Trip, Trip. O petinho. Trip. Aqui é um. Não, é. Rosa, família. Poxa, pô, tu. Esse aqui é muito bom, lembra? Não lembro. Nossa, eu tô enjoado só de olhar. Esse daqui eu não gostava. E nem gosto mais. Caraca, tem mais um monte aqui, Vitor. Lá que ele aí. Vai ficar com dor de barriga. Cara. Agora tem esse aqui, ó. É Gado Estúdio. É caralho. Bebe água aí, cara. Você não falou que esse é o seu favorito? Você não falou que era seu favorito? Meu Deus! Eu não acho, não. Esse aqui é o aro de morango. O Vitor Hugo come tudo, velho. Ele come tudo. Isso é uma formiga. Isso aqui eu gosto. É que eu comprava desde quando eu era pequena, esses negocinhos de... Igual frutinho aqui, ó. Chiclete, né? Um chicletezinho. Eu gosto de limão. Eu gosto de qual? Cadê o bolote? Não é bolote. Esse aqui é o bolote. Não, só vem de limão. Esse daqui é o bolotezão. Melancia, ó. É bolote. Esse aqui de limão? Mamão. Agora, pra finalizar, esse daqui, ó. Não é ácido. Tube de uva. É ácido. Estou fora disso. Obrigado. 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 Obrigado.
O Vitor Hugo come tudo, cara. Tem que esconder isso aqui dele, porque senão... Então, galera, esses foram o que nós compramos. Vou mostrar cada um aqui pra vocês. E vocês falam qual que vocês mais gostam. O qual que vocês mais gostam. Tem esse aqui, ó. O tubo de uva. Mostra aí, Manu. Esse daqui é de melancia, de limão. Tem mais esses dois. Como é que é o nome dele? Esse daqui é o abacate. Limão, mano. Aí tem esse daqui, ó. Ó. Aros de morango. Toma. Você mostra esse. Você mostra esse. É capricho. Meu favorito. Capitanos. Esse daqui é o Trolls. Esse aqui é o Cantazinhas. Esse daqui é o Vomitorito. Ele é ácido. Aquele ali que tava com o Vitorino, pra mim foi o melhor. O Diogo. Cadê o Diogo? Que você tava com esse o Diogo? Daqui é a dentadura de essência ácida. Esse aqui pra mim foi o melhor, cara. Por incrível que pareça, ovo frito foi o melhor. O meu foi o sorvetinho. Esse daqui é o mini fini burger. Beijinhos. Esse aqui é o dos Minions. Banana. O que o Vitor mais gostou. Sorvete. E esse aqui é o de uva. O não pior. Compre isso. Eu fiquei enjoado de comer isso. Não compre isso, velho. E aí, o que, que vocês acharam? Adorei. Você não precisava nem perguntar. Você é uma formiga. Qual que você gostou mais, Vitor Hugo? Sorvetinhos. E qual que você gostou mais, Manu? Isso daqui não gostei do vídeo. Oi? Não gostei. Não gostou do quê? De tudo! De tudo. Qual que você gostou mais, cara? Tudo isso aqui é dela. Cadê isso aqui? É, porque você comeu tudo. Qual que você gostou mais? Cadê? Esse aqui também foi o que eu gosto mais. E aí, deixe nos comentários aí qual o que você mais gosta. E se você gosta desse tipo de vídeo, da gente comprando assim, experimentando as coisas, deixa aí nos comentários também. Não esqueça de deixar seu like. E não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Não esqueça de deixar nos comentários se vocês gostam mais e dê ideias de qual tipo de vídeo de vlog vocês querem ver aqui no canal. Vlog todas as sexta-feiras. A gente vai definir um horário legal. Mas todas as sexta-feiras vão ter vlog pra vocês. E futuramente vão ter muitos mais vlogs, né? Infelizmente, a gente tá nessa quarentena. Não tem muito o que fazer, né? Levei meu filho então... pra caçar Pokémon. Sai fora! Então é isso, galera. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Tchau, tchau!